Tá no banana de chavuca. Cavaleta que virou.
Porra, gasolina fechada. Gasolina fechada. Ó. Ó o Renan. Moto sem gasolina não sobe trilha não, hein? Moto gasolina fechada não sobe trilha não, né? É? Pois é. Era um defeitinho à toa, né, Paulinho? Ah, mas é um pneu liso. Só subi bonito porque a câmera não tava filmando, senão eu tinha subido. Não deu pra ir lá não? É? Ah. Vai cá. Olha o freio de Kombi.